nós, os cineclubistas, nós que fazemos esse cinema no meio da rua, que fazemos esse cinema agressivo, que fazemos esse cinema polêmico, que transfiguramos, transformamos esse cinema, retirando essa carne mercadológica, essa carne industrial, e somos por ela tentados diariamente, tentados por essa mídia, que só tem grandes interesses nos grandes mercados, nessas reproduções mercadológicas e hollywoodianas. A nossa função enquanto cineclubista, a nossa função enquanto poeta, enquanto realizador dessa imagem, durante esses 40 dias metafóricos que passamos no deserto, diante dessas pestes e desses diabos que são destruidores de consciências, destruidores híbridos, pressupostamente híbridos, esses caras que ficam dizendo que não existe mais uma cultura autônoma, não existe mais uma cultura essencial, porque está tudo misturado, tudo se virou um mix, e esse discurso da mistura, que é o discurso da modernidade, é exatamente o discurso que chega para encobrir a essência, tomá-la de conta, torná-la vendável, torná-la vendida. A nossa cena é exatamente uma cena de tentar andar para trás, não é? Tentar construir um fluxo inverso, sempre é até um jargão também, é um fluxo de quem escava, de quem necessariamente escava, para remover esses esforços, essas camadas da cultura que foram ficando fossilizadas por essa indústria. Então a nossa função na modernidade, a nossa função artística, é exatamente remover essas camadas e não sucumbir a essas tentações.